Povo de Deus, que, que privilégio nós temos de estarmos juntos, voltar a esta casa para esse segundo momento do dia, iníciozinho da noite, para adorar o nosso Redentor. Coisa boa receber pessoas em nosso meio, amigos, irmãos, pessoas que, que vieram para adorar o Senhor nosso Deus. Vocês são todos muito bem-vindos a esta casa, a este lugar onde nós nos reunimos para adorar o Senhor Deus. Nós estamos nesse mês de julho falando sobre um tema santidade e serviço, serviço e santidade e de manhã nós mostramos, procuramos demonstrar sobre a santidade e serviço a santidade e serviço tem relação com obediência essas coisas não podem estar dissociadas e nessa noite nós queremos olhar uma parábola do Senhor Jesus que se encontra em Lucas, no capítulo 19 e olhar a santidade e serviço Santidade e serviço tem relação com fidelidade. Tem relação com obediência e tem relação com fidelidade. A missão, o trabalho que nós fomos chamados para desempenhar, precisa ser realizado com fidelidade. Obviamente que o elemento obediência está atrelado o tempo todo nessa dinâmica que a igreja recebe, desenvolve ou desempenha enquanto promove a dispensação ou a expansão do reino de Deus. Eu quero convidar você então a se concentrar comigo na leitura de Lucas 19 versículo 11 até o versículo de número 27. Que diz assim, assentado como vocês estão, me acompanhe na leitura do texto que diz assim: Ouvindo eles estas coisas, Jesus propôs uma parábola. Visto está perto de Jerusalém, e lhes parecer que o reino de Deus havia de manifestar-se imediatamente. Então disse: certo homem nobre partiu para uma terra distante com o fim de tomar posse de um reino e voltar. Chamou dez servos seus, confiou-lhes dez minas e disse-lhes: negociai até que eu volte. Mas os seus concidadãos o odiavam. E enviaram após ele uma embaixada dizendo: Não queremos que este reine sobre nós. Quando ele voltou, depois de haver tomado posse do reino, mandou chamar os servos a quem dera o dinheiro, a fim de saber que negócio cada um teria conseguido. Compareceu o primeiro e disse: Senhor, a tua mina rendeu dez. Respondeu-lhe o senhor: Muito bem, servo bom. Porque foste fiel no pouco, terás autoridade sobre dez cidades. Veio o segundo, dizendo: Senhor, a tua mina rendeu cinco. A este disse: terás autoridade sobre cinco cidades. Veio então outro, dizendo: Eis aqui, Senhor, a tua mina, que eu guardei embrulhada num lenço, pois tive medo de ti, que és homem rigoroso, Tiras o que não pusestes e ceifa o que não semeaste. Respondeu-lhe servo mal, Por tua própria boca te condenarei. Sabias que sou homem rigoroso e que tiro o que não pus e ceifo o que não semeei. Por que não pusestes o meu dinheiro no banco? E então, na minha vinda o receberia com juros. E disse ao que o assistiam: Tirai-lhe a mina e dai-a ao que tem as dez, eles, porém, ou eles responderam: Senhor, ele já tem dez, pois eu vos declaro: a todo o que tem dar-ciliar, mas ao que não tem, o que tem lhe será tirado. Quanto, porém, a estes meus inimigos que não quiseram que eu reinasse sobre eles, trazei-os aqui e executai-os na minha presença, diz a palavra de Deus. Uma vez mais. Feche os olhos e vamos falar com o Senhor nosso Deus. Senhor Deus bendito, nós te rendemos graças e louvamos o teu santo nome, Senhor. O texto, o texto santo, tua palavra que veio até nós, que chegou até nós, por meio dela nós fomos alcançados, transformados e por meio dela nós somos santificados. E é por meio dela também que nós somos alimentados, pois o Senhor Jesus diz que não só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que procede da boca do Senhor nosso Deus. Então alimente aqui nessa noite as tuas ovelhas, o rebanho do teu pastoreio. Conduza-nos, ó Deus, como um bom e fiel pastor que tu és, e leva-nos às pastagens verdejantes por amor do teu nome. Traz refrigério para nossa alma por amor do teu próprio nome. Guia-nos pelas, pelas veredas da justiça. Livra-nos, ó Deus, das distrações e dispersões. E leva todo o pensamento cativo ao senhorio do Senhor Jesus. Glorifica o teu filho aqui nessa noite, Senhor. E que teu espírito tenha total liberdade, como lhe é peculiar da sua soberania e poder de atuar em o nosso coração e na nossa mente para transformar-nos e animar-nos por meio da tua palavra nós oramos em o um nome do Senhor Jesus Amém Quando nós lemos os Evangelhos especialmente os Evangelhos sinóticos Mateus Marcos e Lucas você com a leitura Criteriosa e com atenção, você vai constatar que ah, está conectado essa essa ideia do Reino de Deus, da pessoa do Senhor Jesus e do seu ministério. Essas coisas não podem e não estão desconectadas. O Reino de Deus, a pessoa do Senhor Jesus e a obra realizada pelo Senhor Jesus, isto é, os sinais, os milagres. Né? João chama de sinais. Mas os, os demais evangelistas chamam de milagres, aqueles prodígios realizados pelo Senhor Jesus. Isto para mostrar que, de fato, Ele é o Messias, Ele é o prometido, Ele é aquele ah, de quem os profetas falaram, de quem as promessas davam conta da sua vinda gloriosa e que viria para cumprir a promessa do Senhor nosso Deus. E o que o Senhor Jesus, tendo isso em mente, então, o reino, a pessoa e o ministério do Senhor Jesus, então, o que o Senhor Jesus vem realizando, enquanto milagres, como que um carimbo, carimbando, ele é o Messias, autenticando que ele de fato é aquele que haveria de vir, isso vai gerando no coração do povo expectativa quanto ao reino. Porque eles conheciam as escrituras do Antigo Testamento. E à medida que essas coisas elas se processam e acontecem no seio do povo, e o povo fica como que boquiaberto de coisas extraordinárias que estão acontecendo, isso gera ou isso aguça a expectativa já existente no coração do povo. Com a sua Bíblia aberta, eu imagino que você esteja com a sua Bíblia aberta como um crente semelhante ao crente bereano, que gosta de ver se de fato é assim. Então, você volta algumas páginas no capítulo de número 17, e você vai, vai perceber que isso leva as pessoas, inclusive, a interrogar o Senhor Jesus, mesmo aquela liderança religiosa truculenta que estava ali na, espreitando o Senhor Jesus o tempo todo. Então, capítulo 17, no versículo 20 e 21, você percebe isso, essa narrativa e esses elementos no evangelho. De Lucas, diz assim: interrogado pelos fariseus sobre quando viria o reino de Deus. Preste atenção, está vendo? A parábola é contada lá para desconstruir equívocos, mas aqui atrás Lucas já dá conta de que os fariseus perguntaram a ele quando viria o reino de Deus. Jesus lhes respondeu: Não vem o reino de Deus com visível aparência, nem dirão ele aqui ou lá está, porque o reino de Deus. Está dentro de vós e está dentro de vós aqui é está no meio, não dentro dos fariseus, porque os fariseus eram opositores ferrenhos do Senhor Jesus. Eles não acolheram a mensagem do Evangelho. E ao fazer isso, o que, é que o Senhor Jesus está dizendo? Que a presença dele, do Deus encarnado ou do Deus que se encarnou, do nosso representante legal, o Senhor Jesus uma vez que Ele está no meio dessas pessoas, Ele está dizendo: o reino de Deus já está no meio de vocês. É eles que não estão percebendo essa manifestação do reino de Deus que já está se instalando por meio da encarnação do Filho de Deus, o Senhor Jesus. Então, preste atenção, olhe que essa, aquilo que o Senhor Jesus vem fazendo gera ou a, a aguça ainda mais essa expectativa. Obviamente que essa expectativa. Ela está mais atrelada a esse âmbito político, né? essa esfera mais, mais política. Bom, se ele é o Messias e diante daquilo que, tem acontec daquilo que vem acontecendo, então logo, logo nós nos veremos livres da, da do jugo, da, da opressão do Império Romano, porque a compreensão de que o Messias viria, isso automaticamente geraria essa expectativa de que nos veremos livres desse jugo. Daí você nota que daquilo que o Senhor Jesus vem fazendo, e, e do, do modo como ele atua em Jericó, curando o cego Bartimeu, sinal messiânico, intervenção do Senhor Deus por meio do Senhor Jesus. E de modo particular, agora nós vamos caminhando, estreitando para chegarmos na parábola. Ele é hospedado pelo fariseu ou pelo publicano, melhor dizendo, o rico publicano Zaqueu, também na cidade de Jericó. Que o recebe com alegria, que é constrangido pela presença do Senhor Jesus, mesmo diante daqueles opositores, aquele homem que tinha traços e que, de certo modo, por certo, estava envolvido com corrupção, angariando fundos de modo ilegítimo e era odiado pelo seu povo, ele agora recebe o Senhor Jesus e, constrangido pelo Senhor Jesus, ele se converte. O seu coração é mudado, é transformado. E daí você olha para os versículos de número 9 e 10, que é ele que faz a conexão com a parábola. No capítulo 19, estou no capítulo 19, porque nós fomos ao capítulo 17, e talvez você tenha estacionado lá, movimente o seu carro, volte novamente para o capítulo 19, e no capítulo 19, depois dele demonstrar conversão, mudança do seu coração, o Senhor Jesus declara. Então Jesus lhe disse: Hoje houve salvação nesta casa, pois que também este é filho de Abraão, diz o texto. Porque o filho do homem veio buscar e salvar o perdido. Então veja o que está acontecendo e como que o evangelista está trabalhando essa ideia do reino, o reino atrelado à pessoa de Jesus e atrelado ao que o Senhor Jesus faz e aquilo que o Senhor Jesus ensina. Isso enseja então a expectativa que fica mais ah, que floresce ainda mais agora nesse momento, por quê? Porque com aquilo que eles ouviram do Senhor Jesus, aquilo que eles vêm contemplando e presenciando E agora com que eles ouvem do Senhor Jesus na casa de Zaqueu A expectativa, a esperança deles quanto ao reino fica ainda mais aguçada ah, de fato, agora, ainda mais que ele está rumando para Jerusalém, ele está indo para Jerusalém, chegou o nosso momento, chegou a nossa vez, agora a coisa vai definitivamente e nós estaremos livres da ingerência e do jugo do Império Romano. Daí o Senhor Jesus conta a parábola para desconstruir esse equívoco, essa visão mais materialista do reino, mais nesse âmbito temporal do reino de Deus. Daí o Senhor Jesus conta a parábola, e veja a conexão do versículo 11 com o versículo 9 e 10. Ouvindo eles estas coisas, que coisas, as coisas que o Senhor Jesus acabou de dizer, Jesus propôs uma parábola, e veja só: visto está perto de Jerusalém e lhes parecer lhes parecer na cabeça deles, na mentalidade dele, na mentalidade deles, o que nós estamos vendo, o que nós estamos presenciando, o que nós ouvimos agora na casa de Zaqueu, lhes parecer que o reino de Deus havia de manifestar-se imediatamente. Então o Senhor Jesus agora conta a parábola para desconstruir essa expectativa que está desprovida de um fundamento sólido. É verdade que o reino de Deus já está presente, já está no meio de vocês, com a manifestação do Senhor Jesus. Mas também é verdade que a expectativa de vocês quanto ao reino está equivocada. Daí ele conta a parábola. E conta a parábola para ensinar, pelo menos, três coisas. Uma, que ele vai mostrar que uma missão para ser realizada, existe uma missão para ser realizada antes que o reino. Seja consumado, antes que venha a consumação do reino, é preciso que uma missão seja realizada. Coloque os teus olhos, volte os teus olhos para o versículo 12 e 13, que diz assim: Então disse certo homem nobre, partiu para uma terra distante, com o fim de tomar posse de um reino e voltar, chamou dez servos seus, confiou-lhes dez minas e disse-lhes: Negociai até que eu volte. Veja você se isso não faz eco naquilo que vai sendo expandido na revelação do Novo Testamento, entre o momento em que o Senhor Jesus realiza a sua obra, a sua obra de redenção, o fato de que ele é crucificado, ele é morto, ele é sepultado, ele ressuscita, e veja a conexão disso com a missão que é dada à igreja, porque ele ressuscita. Fica cerca de 40 dias com os discípulos e nesse inter ele dá uma missão aos discípulos. Então, essa parábola, ela ao mesmo tempo que ela está desconstruindo o equívoco e uma expectativa que não tem fundamento sólido, ela também já lança luz naquilo que o Senhor Jesus haveria de fazer enquanto que dando a comissão ou dando a tarefa à sua igreja e ao seu povo. E aqui nós vemos então. Que existe uma missão a ser realizada durante a ausência do nobre. Durante a ausência do nobre. É o Senhor Jesus mostrando: olha, naquilo que nós já vimos lá atrás e naquilo que nós estamos vendo aqui, olha, o reino de Deus já está presente, mas o reino de Deus ainda não está presente. É aquilo que um teólogo que nós já citamos aqui certamente, e outras pessoas já citaram, que Antony Huckman diz no seu livro A Bíblia e o Futuro: o já e o ainda não. O reino de Deus já está presente, mas ainda não do ponto de vista da consumação, da plenificação do domínio do reino de Deus, da consumação e transformação da nova terra, de da, da terra, uma nova terra do céu em um novo céu. O reino de Deus está presente. E a nossa oração, a oração da igreja é: venha o teu reino, porque ele já está, mas ele ainda não está totalmente. E aí. Durante a ausência do nobre, ele chama os seus servos e comissiona os seus servos, dá uma missão aos seus servos, uma tarefa aos seus servos. E como que nós aprendemos ou o que, que nós aprendemos dessa missão? Em primeiro lugar, que existe um tempo para realizar a missão. Que tempo é esse? Durante a ausência do nobre, ele comissiona o nobre, ele municia os nobres, ah, os servos, melhor dizendo, daquilo que eles precisam. E diz a eles: realizam a missão durante a minha ausência. Ter visibilidade durante a minha ausência, vai fazendo o que é necessário fazer durante a minha ausência. Irmãos, nós estamos nesse período que o Senhor Jesus foi assunto aos céus, assentou à direita de Deus o Pai e aguarda o momento em que o Pai vai autorizá-lo para que ele venha buscar a igreja. Mas nesse período de tempo em que ele foi assunto aos céus, a igreja realiza a missão. A igreja prega o evangelho, a igreja notifica os homens a que se arrependam, a que se reconciliem com o Senhor nosso Deus, a que se voltem para o Senhor nosso Deus, para que se arrependam dos seus pecados. Nós estamos nesse período em que ele foi assunto aos céus. E enquanto isso, nós devemos pregar o evangelho para promover a edificação da igreja e a expansão do reino de Deus. Em segundo lugar, nós aprendemos que a missão da igreja. Deve ser realizada com fidelidade, porque vejam vocês que o texto diz assim: chamou dez servos seus e confiou-lhes das minas. Isso tem a ver com valor, isso tem a ver com recursos, e esses recursos exigem, uma, exigem que os servos administrem com fidelidade, não pode haver desleixo, não pode haver falta de atenção com algo que é valioso. Se algo é valioso, se algo tem valor tem que ser cuidado, tem que ser tratado com zelo, com zelo porque requer daqueles que receberam fidelidade e o senhor exige de nós fidelidade. O senhor ele você vai ver meu, no meu entendimento nessa parábola que ah, os servos não são cobrados pelos frutos, pelos números, embora os números venham e precisam aparecer e devem aparecer. Mas quando ele chega para aquele terceiro servo aqui, que, ele, que aparece para falar sobre o que ele fez com a mina, ele é penalizado por conta da falta de fidelidade. Não é porque ele, ele não rendeu, não deu frutos, porque a capacidade de produzir frutos não está necessariamente no âmbito da competência da igreja. Um planta, outro rega, mas o crescimento vem do Senhor nosso Deus. Então, a questão aqui é que a missão exige fidelidade. A igreja precisa desempenhar a sua missão, precisa realizar a sua tarefa com fidelidade. Isso não é requerido. Só dos obreiros da casa, não só dos presbíteros, não só dos diáconos, não só de professores Mas todo crente, eu acredito sinceramente que todo crente de alguma forma Ele precisa desempenhar um papel de ser um embaixador do reino de Deus Ele é, de certo modo, se não estritamente falando, ele é um, um missionário de Deus E ele precisa, diante daquilo que ele recebeu do conteúdo que ele recebeu, e o conteúdo que ele recebeu é um valor, o evangelho é valiosíssimo. É um tesouro que é transportado em vaso de barro e que é valiosíssimo e que não é para ser guardado, não é para ser embrulhado, não é para ser escondido, é para ser administrado com fidelidade, mas é para levar a outras pessoas para que elas conheçam e recebam essa mensagem gloriosa do Evangelho. Então, a missão a ser realizada durante a ausência do nobre precisa ser realizada com fidelidade, porque envolve algo de valor. Em segundo ou em terceiro lugar, a missão deve ser realizada com diligência, com diligência. O texto diz assim: negociai até que eu volte. Não existe trégua, não existe férias para a igreja. Durante a ausência do nobre, diante daquilo que ela foi chamada para fazer, daquilo que ela recebeu, para ser nessa linguagem do empreendimento, de finanças, a igreja precisa. O tempo todo, quer seja oportuno, quer não, precisa pregar o Evangelho. Precisa pregar o Evangelho. Meus irmãos, eu, eu pensando nisso hoje de manhã e compartilhando com algumas pessoas na igreja, nós não podemos, efetivamente não podemos, ser crentes do domingo no espaço onde nós estamos. Só, somente assim, ou somente aqui. No dia a dia, aonde você se encontra, onde Deus te colocou, você é chamado, você já foi ah, revestido de graça e de poder para ser esse, na linguagem da parábola, para ser esse negociante, para ser esse alguém que compartilha o evangelho. Meus irmãos, e é assim que o reino de Deus vai expandindo, é assim que os eleitos de Deus... Vão sendo alcançados. Irmãos, os presbíteros, os, os presbíteros docentes, regentes, eles não têm condição de estarem no lugar onde vocês estão. O lugar onde você colocou é o seu campo missionário. E lá você não pode cruzar os braços, lá você não pode dar trégua, lá você precisa avaliar as oportunidades que Deus cria. Gente que está ao seu lado, gente que está a cabisbaixa, gente que está abatida, gente que está sendo detonada pela vida, pelo pecado, pelo vício, pelo diabo. Gente que está ah, doente, enferma, gente que está desesperançada. Você tem a mensagem, você tem a mensagem, Deus já te deu a mensagem. O nobre já te deu a mensagem. Quando o nobre te chamou, ele disse vá, negocie, conte. Dê a notícia das boas novas de que eu amo os pecadores e que eu posso alterar a condição e o coração dos pecadores. Está na esfera da nossa ação, no dia a dia, na cidade, no trabalho, na universidade, na escola, no âmbito onde Deus nos colocou, no mundo e na cidade onde nós estamos, queridos irmãos. Cabe a nós, cabe a nós, irmãos. Pense comigo, se nós fôssemos aqui fazer uma conta, uma conta, uma matemáticazinha muito simples, muito singela. Pense se cada um de nós durante a semana, no ambiente, nós assumíssemos a, a postura de embaixador do Reino de Deus para contar o Evangelho para pelo menos uma pessoa com a qual nós convivemos. Uma segunda. Uma terça-feira, quem sabe, a gente meio que para para ouvir, para ver a reação E de repente, a curiosidade do outro que ouviu o que você disse Ele então empreende uma ação diligente de querer saber mais, de querer ouvir mais Meus irmãos, a expansão do reino de Deus vem por meio dos relacionamentos Há um tempo a igreja, ela se concentrou e eu penso que, que teve frutos mas nada se compara a um evangelismo por meio de relacionamentos. Há um tempo a igreja se concentrava naquelas cruzadas evangelísticas, foi bom, teve frutos, mas nesse mundo complexo, onde as pessoas não gostam de relacionar, onde as pessoas não querem ser convidadas para ir em encontros de cristãos, porque naquele tempo até que elas aceitavam, entretanto, hoje sempre foi assim, mas hoje isso está mais acentuado. E se você não abrir os seus lábios, se você não assumir essa postura, se você não entender que Deus te chamou, que Deus já te deu todas as condições, Deus já deu para você o espírito de poder, Deus já te deu o evangelho, cabe a nós abrir os lábios e contar as pessoas. Eu posso lhe garantir que nós veremos resultados estupendos, gloriosos, gloriosos. Agora, é claro que eu não estou aqui e não quero que você entenda que eu estou falando que é fácil demais, não é fácil. Não é fácil. Não é fácil você olhar nos olhos das pessoas, aí, ah, num determinado momento, compartilhando o evangelho, Dizer e talvez apontar determinadas atitudes que os homens, e aí de repente choca aquela pessoa, porque talvez ela mesma tenha atitudes que envolvem idolatria, que envolvem uma vida imoral, que envolve uma vida dissoluta que está na contramão de Deus. Eu sei que isso não é confortável, mas Deus já nos deu o poder, Deus já nos deu o seu espírito. E quando eu digo que eu entendo que não é fácil, é porque não é fácil mesmo. No outro dia eu recebi uma pessoa na minha sala que não era não era cristã, ela era um dos nossos colaboradores aqui na nossa igreja e eu percebendo o potencial dela como ser humano. Então eu quis encorajá-la dizendo que ela poderia ir mais longe. Que diante das habilidades, das condições intelectuais que eu percebia nela, eu falava assim com ela, fulano, eu não sei se você tem noção, mas você pode ir mais longe, você é jovem, não há demérito nenhum em desempenhar, em trabalhar aqui, desempenhando o serviço que você faz. Isso é justo, isso é honesto, isso faz parte ah, daquilo que a gente realiza na sociedade. Tá tudo bem, mas você tem condição de ir mais longe. Eu falei, a segunda coisa que eu chamei aqui é para eu falar com você sobre uma notícia extraordinária. E aí eu vi a, a dificuldade, Carlos. A dificuldade deitou Robson, expeditos, presbíteros, presentes, entre a nossa nosso Ministério do Público e o Ministério Pessoal de Pregar o Evangelho. Ele olhou para a minha cara assim, sem titubear, e falou assim, pastor, eu sou ateu, e esse negócio do evangelho, isso não faz nenhum sentido para mim. Aquela hora você fica como que numa saia justa e você pensa, é melhor interromper a conversa e falar ok. Mas eu falei, não. O poder de transformar um coração do ateu, ou seja lá de quem quer que seja, não está na minha capacidade argumentativa, está no Evangelho do Senhor Jesus. E quando eu avançava com ele, eu percebia que, na verdade, ele tinha alguns traumas, das decepções que ele teve com a, com a falsa religião dita evangélica no nosso contexto religioso brasileiro. E que não tinha a ver com o evangelho. Não é o evangelho que não mostra coerência. Pelo contrário, o, eva, o evangelho é coerente, ele, ele é sistematizado, ele tem lógica, ele faz todo sentido. Mas o coração dos homens faz escolha pelas trevas. Elas não querem, na verdade, serem confrontadas pelo glorioso evangelho do Senhor Jesus. Mas eu estou contando isso para dizer que dificuldade eu percebi de desempenhar um evangelismo pessoal, tete a tete, olho no olho. Então eu sei que não é fácil. Então pode ser que a sua, o seu testemunho opaco, meio que escondido, quase que apagado no lugar onde você está, pode ser por você perceber. Essa dificuldade não é fácil, mas pode ser também que o seu testemunho tenha sido tão destoante de quem representa o reino de Deus que você fica acovardado, você fica amedrontado, porque à medida que você promove uma diligência e as pessoas notarem que você é uma pessoa completamente diferente daquilo que você fala, o diabo se levanta e te acusa. Quem é você para falar? Com essa vida que você faz? Você como servidor que devia entrar a tal hora, mas chega meia hora depois, 40 minutos depois, sai mais cedo. Quem é você para vir falar dessas coisas para mim? Você não tem credencial, então é preciso ao mesmo tempo entender que nós temos o poder. E ao mesmo tempo corrigir a rota, endireitar nossa vida, porque a missão não pode ser interrompida, meus queridos irmãos. Negociai, até que eu volte, disse o Senhor Jesus. A igreja recebeu uma missão do Rei da Glória. E ele está devidamente comprometido com isso. E ele sabe, e ele tem tudo quanto nós necessitamos para desempenhar a missão. A igreja recebeu, portanto, poder para desempenhar a missão. Esse primeiro momento, o Senhor Jesus conta a parábola para dizer assim: Olha, nesse momento vocês precisam entender que o nobre se ausenta. E os servos desempenham a missão. Façam isso. Façam isso durante a sua ausência. Façam isso com fidelidade. Façam isso com diligência. De modo perseverante. Até que ele volte. Até que ele volte. Em segundo lugar, nós vamos perceber que quando o nobre volta, então ele recompensa um povo. Ele recompensa os seus servos. Vejam que no versículo 15 diz assim: quando ele voltou. Depois de haver tomado posse do reino, mandou chamar os servos a quem dera o dinheiro, a fim de saber que negócio cada um teria conseguido. Respondeu-lhe o Senhor: Muito bem, servo bom, porque foste fiel no pouco, terás autoridade sobre dez cidades. Veio o segundo dizendo: Senhor, a tua mina rendeu cinco. A este disse: terás autoridade sobre cinco cidades. Veio então o outro dizendo: Eis aqui, Senhor, a tua mina. Ah, que eu guardei embrulhada num lenço. E eu quero parar aqui e mostrar o seguinte: quando o nobre volta, o nobre convoca para que todos os seus servos compareçam e venham, para que prestem contas daquilo que eles foram ah, comissionados a realizar. O primeiro chega e diz: Senhor, está aqui, o Senhor me deu a mina. E eu não fui negligente, e ela rendeu dez. O segundo comparece, e diz que a mina rendeu cinco. E o que é, que é isso? À medida que cada um comparece, olhando para o desempenho, e o desempenho aqui tem a ver com fidelidade. Volto a dizer: não diz respeito aos números, os números são apresentados, mas é a fidelidade. Tanto é que ele diz: servo bom, porque foste fiel, porque foste fiel. E ele então comparece. E recompensa aos seus servos, cada um por sua vez, irmãos queridos, e é justamente isso que, tanto o Senhor Jesus como os apóstolos, e especialmente o apóstolo Paulo, vai falar disso: que o nosso encontro com o Senhor Jesus, nós receberemos das suas dadivosas mãos, a coroa da vida. Ele vai premiar os seus servos. Ele vai convocar os seus servos e porque foram fiéis e porque desempenharam bem a missão e não foram negligentes, fizeram aquilo para o que eles foram chamados a fazer, eles são recompensados. Isso é maravilhoso. Não é que a missão, o que nós fazemos, fazemos pensando na recompensa, mas também é legítimo olhar para esse âmbito. O Senhor, nosso Deus, na Sua palavra, fala dos galardões, fala daqueles que serão premiados por ocasião da Sua vinda, que serão recompensados nesse reino de glória. O seu trabalho, o trabalho da igreja, não está esquecido do Senhor. Nós já somos salvos, nós já somos deles, dele, e quando nós o estivermos na presença dele, ele então vai nos coroar de glória. Pense comigo, pense comigo se faz sentido, pensando na igreja, na IPG2, mas também na vida de cada um de nós. Eu tenho três filhos, né? Uma filha e dois filhos. Imagine você que eu chegasse para os meus filhos e dissesse para os meus filhos, chegasse para Diana e falasse assim: olha, eu tenho aqui um dinheiro que eu poupei, 30 mil reais. E eu quero deixar com você, Diana, 10 mil reais para você empreender. José Henrique, 10 mil reais, hein, José Henrique? Para quem vai casar, hein? Que beleza, hein? 10 mil reais. João Henrique, 10 mil reais. E aí, depois de um tempo, eu, eu chego e falo assim: meninos, eu quero saber como que foi essa relação de vocês com os recursos. Se vocês foram atrás a, do conhecimento, para ter uma expertise, minimamente para fazer um investimento que seja seguro, que dê uma rentabilidade razoável. Eu quero saber. Apresentem-se a mim. Aí vem a Diana e diz: vem o José, ou não necessariamente nessa ordem, o João Henrique. E digamos que um dos meus filhos. Olha, pai, eu. Eu fui um empreendedor mais cauteloso, então eu consegui aí nesses dois anos fazer com que o, rend o dinheiro rendesse e eu cheguei aí a, a 12 mil. Maravilha, dois mil reais de no investimento e vem o segundo e diz, pai, eu já eu era mais cauteloso do que ele, então eu cheguei aí mil reais. Bom, tá bom, tá bom, mas vem o outro, não necessariamente na ordem, se é o José, se é a Diana, se é o João e diz assim para eu não ter problema em casa né para eu não ter problema em casa eu não sou bobo né? e diz assim papai olha eu fiquei tão receoso desse mercado maluco né? dessa instabilidade no governo da economia e eu guardei o dinheiro só que a infração correu né o cupim da infração né foi e aquilo defazou. Eu, que sou um pai muito bom, mas também não sou imprudente, sabe o que eu vou fazer? Eu vou pegar e vou tirar desse que não deu nada, não vou dar oportunidade a ele, não. Não, filho, você realmente, eu vou pegar esses dez mil aí que ficaram parados e vou dividir isso, vou dar cinco para um e 5 para o outro. Queridos, o reino de Deus precisa de, de avançar em expansão, e essa expansão pela qual a igreja é recompensada recebe. De Deus passa por fidelidade. eu quero me dirigir aqui aos meus irmãos presbíteros, com os quais eu tenho o privilégio de servir, e esses homens que têm um coração pastoral de, que, que, que Deus levantou na nossa geração, na nossa igreja. Queridos, os recursos que Deus ah, coloca em nossas mãos como demonstração de, ah, da fé, da obediência do povo que diz respeito às primícias, dízimos e ofertas. Se a IPG2 não visualiza a expansão do reino de Deus, não canaliza recursos para a expansão do reino de Deus, chega um momento que Deus, Deus vai olhar, o Senhor Jesus vai olhar e dizer: Eu vou tirar e dar para outro. O privilégio nosso de receber recursos que exige de nós dedicação, que exige de nós perseverança, que exige de nós sabedoria, que exige de nós zelo na dimensão da recompensa, da multiplicação dos recursos, exige de nós investimento, empreendimento no reino de Deus, em famílias que Deus levanta, em campos que surgem para a plantação de igreja, em igrejas que precisam de uma atenção para revitalização. Se nós não atentarmos para isso, chegará um momento que Deus olhará e falará assim: vocês não são fiéis. Não é porque esbanjaram, mas é porque não fizeram o que tinha que ser feito. Quantos aqui entendem? glória a Deus. Eu dizia recentemente para os homens da nossa igreja, aqui no a sala aqui dos homens que no salão anexo, eu dizia, olha, eu não tenho muitos sonhos no sentido assim, eu não, eu não tenho uma mente criativa, a verdade é essa, né? Às vezes eu olho assim para alguns homens da igreja e falo, uau, que capacidade! Mas chamado é chamado, né? Paciência, né? E aí eu falava para os homens, eu falava assim: olha, eu tenho basicamente dois sonhos para essa igreja. É que um dia ela chegue no momento que o conselho diga assim: nós agora vamos destinar 50% da arrecadação para a obra missionária, evangelistas nos campos nacionais, nas cidades e municípios. De Estados da nossa federação que ainda não tem o presbiterianismo, não tem igrejas cristãs reformadas, nós vamos plantar a igreja, nós vamos orar para Deus, levantar os nossos filhos para que sejam missionários. Amém, irmãos? Amém! A gente às vezes tem sonho para os filhos, Deus tô falando assim: olhe para esse menino ser missionário. Eu, tô, eu, tenho, eu tenho um chamado para esse menino, a gente fala assim, meu Deus, não, não, qualquer outra coisa, menos isso, né? Que isso? Que coisa é essa absurda? 50%, quem sabe um dia o nosso conselho, talvez num tempo curto, breve, a gente possa dizer, comunicar no, na, na, na Assembleia para a igreja: 50% da arrecadação dessa igreja está sendo destinada à obra missionária. O meu segundo sonho é que os homens dessa igreja sejam homens maduros, homens piedosos, que amem suas esposas, que amem seus filhos, que, que sejam verdadeiros sacerdotes do lar. Porque uma igreja assim é uma igreja saudável. Ninguém pode parar uma igreja desse jeito. Uma igreja que tem visão missionária. Uma igreja que empreende ações e recursos para a expansão do reino. Cujos homens são aguerridos, são homens humildes, são homens da palavra, são homens piedosos, são homens que vestiram-se da roupagem do Senhor Jesus. Essa igreja avança e alcança uma produção de a 60 por um, 100 por um. Para a glória do nome do Senhor nosso Deus. Ah, o Senhor Jesus está dizendo que quando o nobre, o nobre voltar, ele reúne, ele convoca os servos, os servos têm que comparecer à sua presença e prestar contas e prestar o relatório, e ele então começa a recompensar, a abençoar os seus servos que desempenharam a função e a missão com fidelidade. Queridos, desempenhemos a nossa missão com fidelidade. Não sejamos levianos, sejamos fiéis fiéis até a morte, se for preciso. Jamais negociemos a palavra de Deus, jamais sejamos mercadores da palavra de Deus. Preguemos a palavra de Deus, anunciemos a palavra de Deus a plenos pulmões, com vigor, com fervor, na dependência do Espírito Santo de Deus. E Deus há de, em Cristo Jesus, de recompensar os seus servos naquele grandioso dia, para a glória do seu próprio nome. Em terceiro lugar, um povo. Que vai ser penalizado, ah, tem uma missão para ser realizada, tem servos que serão recompensados, mas tem pessoas também que serão penalizadas. Diz aí o texto, no versículo 14: o versículo 14 diz assim: Mas os seus concidadãos o odiavam e enviaram após ele uma embaixada, dizendo: Não queremos que este reine sobre nós. No versículo de número ah, 22, diz assim: O Senhor Jesus, Respondeu-lhe, servo mau, por tua própria boca te condenarei. Sabias que sou homem rigoroso, que tiro o que não pus e ceifo o que não semeei. Por que não puseste o meu dinheiro no banco? Lembra que eu falei que a questão aqui não tem a ver com os números, tem a ver com fidelidade? Negociai. Deixa que os resultados, está na minha esfera, eu vou alcançar os resultados. Não é? E então, na minha vinda, eu receberia com juros. A nossa missão é pregar o Evangelho, é semear o Evangelho. Nós não mudamos coração de ninguém, nós não mudamos mentalidade de ninguém. É o Senhor Jesus quem efetua as transformações nos corações. E aí diz o texto, versículo 27 também diz assim: Quanto, porém, a estes meus inimigos, que não quiseram que eu reinasse sobre eles, trazei-os aqui e executai-os na minha presença, diz o Senhor Jesus. Os estudiosos, eles entendem que esse, esse, esse elemento que o Senhor Jesus coloca na parábola, dizendo assim, os seus concidadãos o odiavam. Eles entendem que, em razão de Arquelau, que vivia em Jericó, Arquelau, quando foi chamado por César para ser ah, um governador naquela região, ele encontrou a oposição dos judeus. Os judeus não quiseram que ele reinasse. Não aceitaram o governo de Arquelau. Então Arquelau, ele, uma comitiva então foi até Roma, até César para dizer: "Nós não queremos que que este reine sobre nós". Então é meio que essas informações estavam frescas. Só que em razão dessa atitude, isso custou, isso teve um preço alto. E se isso é fato, mas sendo ou não sendo fato, o fato é que no dia do juízo final, as pessoas terão que comparecer diante do Senhor Jesus. E como que elas serão classificadas? No primeiro momento, os judeus que revelaram ódio pelo Senhor Jesus. Eles não se submeteram ao Evangelho anunciado e o próprio Senhor Jesus, que é o Evangelho. Pelo contrário, eles assumiram essa postura belicosa. Essa postura de ódio ficou revelada na atitude dos judeus, de modo que nas ruas de Jerusalém, eles gritaram: crucifica-o, crucifica-o. E agora o Senhor Jesus, para falar assim: olha, quando o nobre voltar, essas pessoas terão que comparecer também à presença dele. E elas serão penalizadas. Não haverá escape para elas. Quem são elas? Elas são aquelas que se rebelaram contra o nobre, contra o rei, por meio do ódio. Por meio do ódio. Eu quero me dirigir a você aqui nessa noite. Você que já ouviu o Evangelho uma, duas, três, sei lá quantas vezes, ou talvez você esteja ouvindo o Evangelho do Senhor Jesus hoje. Toda vez que você assume uma postura e diz, Eu não quero. Eu não quero. E aquilo gera um certo repúdio no seu coração, embora você não esteja verbalizando como os, os concidadãos disseram e odiaram o Senhor, você está assumindo uma postura semelhante e igual a dessas pessoas. Você está mostrando que você odeia o rei da glória. Você está mostrando que a não aceitação do seu convite, a não recepção do seu convite gracioso é uma demonstração que você o odeia, que você não quer a ingerência dele, o governo dele sobre a sua vida. E se você é uma dessas pessoas, se você não quis até o dia de hoje submeter, eu lhe asseguro pela palavra do Senhor Jesus, que haverá um dia que você vai prestar contas dessas atitudes, dessa postura e do modo como você se comportou diante do nobre. Não adie, não brinque, não pense que isso não vai acontecer, porque vai acontecer. Tudo quanto Deus diz na Sua palavra, Deus vela pela Sua palavra, Deus cumpre a Sua palavra, Deus tem compromisso com a Sua palavra, As Suas promessas são fiéis e verdadeiras, elas não caem no esquecimento. O Senhor Jesus vai voltar, queridos, e quando Ele voltar, todos nós teremos que comparecer à presença do Senhor Jesus, não haverá como você se esconder desse dia, você terá que. Ir. Está a presença do Senhor Jesus. E se você agora assume essa postura, você é tido como uma pessoa que odeia o Senhor Jesus. Em segundo lugar, também, quem é esse tipo de pessoa são aquelas pessoas que foram infiéis e desobedientes. Às vezes, são pessoas com roupagens religiosas, pessoas que, que compareceram ali, que receberam habilidades dele. E entretanto, elas foram negligentes com ele, embora elas intelectualmente demonstrassem um certo conhecimento, como o moço disse. Ele diz assim: Pois eu tive medo de ti, que és homem rigoroso, que tiras o que não pusestes e ceifas o que não semeastes. Como assim? Se você me conhecesse mesmo, você teria um comportamento compatível com o meu caráter, que você está dizendo que conhecia o meu caráter. Eu não mandei você embrulhar. A mina, eu não mandei você esconder a mina, eu disse para você negociar, para você empreender, para você agir, para você canalizar os recursos e o seu esforço e energia para que ela pudesse produzir. Há muitos de nós que professam conhecer o Senhor Jesus, mas as atitudes e as obras dizem outra coisa. Porque, se conhecêssemos mesmo o Senhor Jesus, iríamos fazer o que o Senhor Jesus está mandando fazer. Se você conhece o Senhor Jesus, você a partir de hoje vai orar pedindo o Senhor Jesus para dizer: Senhor Jesus, me dê coragem para falar do evangelho no lugar onde eu estou trabalhando, no lugar onde eu estou estudando, com as pessoas com as quais eu estou convivendo. Eu não posso mais cerrar os meus lábios, se você conhece mesmo. Agora, se você não conhece provavelmente você vai assumir essa mesma postura e naquele dia você vai dizer: "Ah, eu sabia que o senhor era um homem rigoroso, que o senhor era o rei dos reis, que o senhor era o senhor dos senhores, que o senhor é o Deus que veio até nós, mas em razão disso eu não fiz nada do que o senhor mandou fazer." O nome disso é infidelidade, o nome disso é, disso é rebelião, o nome disso é desobediência. Como assim? Você diz conhecê-lo e não age da forma como ele estabeleceu que você deveria agir ou deve agir. Quando isso acontece, o Senhor diz: pela tua própria boca te condenarei, as suas palavras pesam contra você. Não bastasse a sua postura, não bastasse a sua atitude, o que você verbaliza denuncia a sua rebeldia. São evidências que pesam contra você, porque você mesmo está dizendo isso, que me conhecia e, entretanto, agiu como se não me conhecesse. Isso é contraditório. Ah, eu conheço o Senhor Jesus, eu conheço o Senhor Jesus, a pessoa fala, eu conheço o Senhor Jesus, mas não gosta de estar com o povo do Senhor Jesus. Eu conheço o Senhor Jesus, mas não gosto de estar no culto público com o povo de Deus para adorar, para louvá-lo. Ah, eu conheço o Senhor Jesus, mas tem uma avareza incrível. Não abre a mão, não abençoa a obra missionária, não dedica as primícias ao Senhor. que conhece? Como você conhece o Senhor Jesus? Ah, eu conheço o Senhor Jesus, estou na igreja, o evangelho já informou a minha mente, já entendi. Mas não toma a decisão de ser batizado, e ser recebido? Como que você está dizendo que você conhece o Senhor Jesus, se ele diz que é para ser batizado? Ah, eu conheço o Senhor Jesus, mas ainda não decidi professar a minha fé junto com o povo de Deus na igreja. Como que você pode conhecer o Senhor Jesus, se você ainda se mantém retraído? Ah, eu conheço o Senhor Jesus, mas não quero ser membro da igreja. Eu quero ter minha vida solta para ninguém se meter na minha vida. Não, você está se complicando. Porque quem conhece o Senhor Jesus, quer estar com o povo do Senhor Jesus, quer adorar o um Pai do nosso Senhor Jesus, quer dedicar as, as primícias ao Senhor Jesus, quer ver a coisa acontecer, querido irmão. Então para com essa balela. Para com essa balela. As tuas palavras pesarão contra você. Toma decisão. Toma uma decisão de nesse segundo semestre, fala assim, não, eu vou, eu vou para o presbítero Daniel está aí? Daniel? Daniel? Está não? Está não. Procura o Daniel, Moreira, Moreira está, Moreira. Olha lá. Não, levanta a mão, você é baixinho. Levanta a mão para o povo ver. Aí, aí é isso aí. Senta. <laughs> Procura Moreira. Vou para o Catecúmenos, eu vou ser membro dessa igreja. É aqui que eu vou servir, é aqui que eu vou criar os meus filhos, é aqui que eu vou crescer, é aqui que eu vou colocar à disposição da igreja, do reino de Deus, os dons e talentos que Deus me deu. Aquelas coisas que Deus deu para você, não me deu para mim, não deu para o não deu para o não deu para o Expedito, não deu pro, pro, para os professores, não deu para alguns de nós, mas deu para você. E você está tá nos privando dos dons que Deus te deu. É claro. É claro que alguns querem cantar, mas né, Cada um permanece na vocação que foi chamado, né? Pelo amor de Deus. Olha só, irmãos, a linguagem do Senhor Jesus, no versículo 27, quanto, porém, a estes meus inimigos, a recusa de receber o evangelho, a recusa de se curvar diante do governo do Senhor Jesus, classifica essas pessoas meus inimigos que não quiseram que eu reinasse sobre eles, trazei-os aqui e executai-os na minha presença. É muito sério, é grave. Quando você não se curva, quer viver a sua vida do seu jeito, não quer o senhorio do Senhor Jesus, ele está dizendo: você é meu inimigo, você é meu inimigo, você não tem relação comigo de amizade, você. Está numa situação de vulnerabilidade, o que pesa e o que pesará sobre você será o juízo. Trazei-os aqui, executai-os na minha presença. Irmãos queridos, eu quero terminar. O Senhor Jesus nos deu uma missão. Que sublime missão, que missão maravilhosa. Nós somos embaixadores do reino do Senhor nosso Deus. Nossa missão é convocar os homens a que se reconciliem com o Senhor nosso Deus. Ele já providenciou todos os recursos, todos os meios para que as pessoas sejam reconciliadas, perdoadas e a justiça do Senhor Jesus seja imputada a elas. Nós temos uma missão e nós não podemos negligenciar essa missão, nós precisamos contar essa missão, nós precisamos ter pés velozes, força na voz e usar os nossos lábios para anunciar as boas novas da salvação em Cristo Jesus. Hoje é a oportunidade, hoje é o nosso tempo, é a nossa geração que tem o privilégio de fazê-lo nessa cidade. A coisa acontecer e anunciar a missão que Deus nos deu. Devemos fazê-la com diligência, devemos realizá-la com fidelidade. Devemos ter um coração cheio de expectativa para o dia do encontro com o nobre, quando nós seremos recompensados e adentraremos ao seu reino de glória e reinaremos com ele para todos sempre. Devemos conciliar o serviço com a santidade. E serviço com santidade tem a ver com fidelidade, não podemos ser infiéis, não podemos. Precisamos fazer com as poucas forças que nós temos, com as muitas limitações que nós temos, mas precisamos de agir com fidelidade o tempo todo. E a você que está aqui nessa noite, ou não vai para casa sem tomar uma decisão pelo Senhor Jesus nessa noite. Curve-se diante do Senhor Jesus, se você até então estava vivendo e pelas atitudes e comportamentos e palavras você estava dizendo, eu não quero que ele reine sobre mim. Hoje é uma noite para ser um divisor de águas, o que ficou para trás ficou, o que importa é o dia de hoje é você falar assim, Senhor, governe sobre a minha vida. Eu estou aqui para submeter a sua vontade, para ser o seu súdito, para ser o seu servo. Eu não quero ser encontrado como inimigo do Senhor, nosso Deus, naquele grande dia. Eu quero ser encontrado como um amigo reconciliado, como alguém que foi amado e foi atraído por sua graça. A decisão é sua. A decisão é sua. Eu quero orar com você e por você.